partir de agora, é mais alegria e emoção na sua televisão. É hora do Faustão. E aí, galera, tá chegando o Domingão na sua televisão. Vamos começar aí, ô puxa-saco. Já pensei, sei o que devo fazer. A câmera tá apaixonada pelo Márcio. Se acaso um desencontro acontecer, não perca nem um só segundo. Os estúdios da Globo do Rio de Janeiro, galera. Olha aí o super balé do Faustão nas imagens de Bernardo Portugal. Os câmeras Jackson, Dolabella, Cristiano, Felipe, Mauro, Eglin e Ivan. Aqui o Domingão e daqui a pouquinho você vai ter aqui a dança dos famosos. Alô, Danilo Granato, vamos trabalhar. Atenção, porque... De volta o Domingão na sua televisão, o trio Domingão com Marion Lemonnier. Primeiro lugar no Marré, o João Crahim e o Heitor Lima, galera, homenageando Paralamas do Sucesso. Novamente ele chegou com inspiração. Ela tá namorando agora, não adianta você ficar olhando pra ela não, que ela tá noiva, vai casar semana que vem. Quem mais? A... Gloriosa Tamara. Tem umas novas aí, depois precisa apresentar pra galera. Cacetadas pra todo o Brasil. Brincadeira, olha lá. Meu, cacetadas nesse domingão. Agradecendo a sua audiência, a sua paciência. Domingo que vem tem mais. Até domingo que vem, galera. Olha o nosso balé.